Fala aí, rapaziada! Tudo tranquilo? Eu espero que sim. Vamos lá, voltamos aqui na série de Rato ao Iron 4. A gente parou mais ou menos por aqui. E o que tá rolando? Primeira coisa de tudo que a gente viu ali, a República Francesa foi capturada pelo Império, pela União Britânica. Inclusive, os sindicatos estão ganhando ali na América, né? Faz todo sentido, então, a gente atacar os Estados Unidos nessa série, né? Já que a gente vai ficar contra ali o sindicalismo. De qualquer forma, vambora, cara. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é em relação à votação que teve no último episódio nos comentários. O comentário mais votado foi CSI. O Conselho, ou melhor, o Comitê de Segurança Imperial. E eu vou utilizar aqui o leão em amarelo e azul, porque eu quero puxar pro meu lado também, tá? Enfim, vamos terminar ali. São só 5 fábricas que a gente vai perder durante 30 dias. E a gente já precisa fazer direto, né? Ah, eu tava querendo botar o anime também. Agência Nacional... Como é que era? Anime. A Agência Nacional de Inteligência é muito esperta, isso? Era outro que eu tava querendo botar também. Mas deixa esse aí que foi o mais votado, beleza? Enfim, ali vai ficar pronto e a gente vai começar a fazer as deciframentos, enfim, pra gente ganhar um pouquinho de bônus quando a gente for invadir algum país, beleza? O Paraguai ali, ele vai ficar pronto em... calma aí. Tipo, atacar ele, cara, atacar o Paraguai ficaria pronto em... vambora, aqui demoraria... vou arredondar cada um pra 60 dias, tá? 60, 120... 180, 240, 300, 360, aí eu teria que fazer esse, 420, e aí seria esse daqui, 480. Tá, demoraria mais de um ano. Eu simplesmente posso fazer isso daqui, pegar aqui o Paraguai e justificar o objetivo de guerra também, e conquistar ele. Em 140 dias, mas eu não vou fazer isso aqui não. Tá, eu vou seguir pelas linhas de foco mesmo, porque a gente ganha core naquela região, cara, eu... e o core é mais interessante, tá? Se bem que... eu tô querendo fazer vários estados fantoches aqui, né? Eu não tô querendo focar muito em dominação. Mas tem uma área ali deles que é nossa, do Mato Grosso. Então... eu acho que não vai rolar aqui não, tá? Eu acho que o Paraguai deve ser a única que a gente vai anexar. Enfim. Terminado? Ah, é. Tá aqui. Anta. Vambora, fazer aqui as nossas tecnologias, cara, vai depender do seguinte. Primeiro a gente vai precisar ali de um operativo, né? Só vai ser disponível ali mais ou menos 24 dias. O departamento de criptologia, a gente vai fazer ele, vai custar 8 fábricas, tá? Mas a gente ganha um poder de decriptação maior, né? Então, as 8 fábricas, cara, elas pesam um pouquinho ali pra gente. Mas até que vai, beleza? Enfim, aqui eu vou fazer várias... base aérea não, eu quero fazer antiaérea. Por enquanto eu nem posso fazer antiaérea. Bom, estabelecer a CSN. Beleza, nós tentamos construir nossa própria siderúrgica, né? Do zero. Nós deveríamos começar a pegar várias quantidades de capital necessário para esse tipo de empreendimento. A gente pode pegar o Império Alemão, pegar o domínio do Canadá, ou ter investidores aqui mesmo no Brasil. Eu vou fazer pra ter investidores aqui mesmo, pra gente focar muito na política nacional mesmo, tá? Enfim, tecnicamente era só isso aqui que eu precisava, né? Croma não vou precisar porque não vou fazer tanques no momento. Petróleo ali eu tenho o suficiente pra mim. Então eu não vou mais focar aqui não. Vamos voltar ao que a gente tava fazendo aqui, tá? As uniões de comércio cristãs. Vai ganhar um pouquinho mais de ponto ali de pesquisa em indústria. E depois a gente faz aquele ali que aumenta nossas fábricas militares, beleza? Enfim, aqui na parte de decisões, só pra ter uma noção do que tem. Recrutar chefe de inteligência, tá? Eu vou fazer isso aqui logo pra gente ganhar... aqui eu vou fazer logo propaganda de guerra, né? Pra gente ganhar um pouquinho mais suporte de guerra. Eu vou fazer aqui também recrutar o chefe de inteligência pra gente conseguir uma redução menor ali do upgrade das agências, que tá em 15%, e os operativos aumentam em 1 também, né? Assim que ele terminar, vai aquele outro. Beleza, a CSN. Nossa indústria, nossa siderúrgica, né, vai ser localizada. Onde ela só for a sua localização, vai muito bem afetar como o povo vai enxergá-la, né? Especialmente numa nação tão descentralizada quanto o Brasil. Bom,
As vantagens políticas, né, também pesam bastante nas vantagens práticas. Nós poderíamos fazer essa indústria... Ah, tá. Poderíamos utilizar a indústria já existente em São Paulo, usar diretamente nas tocas do Rio de Janeiro, nos portos do Rio de Janeiro, ou deixar à disposição do Terceiro Exército, do Quartel-General do Terceiro Exército, né, em Porto Alegre. Ou usar essa oportunidade para desenvolver o Salvador, até, né, Bahia. Vamos lá, cada um aqui dá alguma coisa. São Paulo dá 20. Rio de Janeiro reduz ali o custo de produção de comboio de comércio, submarinos, cruzadores e tudo ali de marinha, né? Além de aumentar 12 ali o nosso aço. Porto Alegre aqui reduziria o custo de produção dos equipamentos de infantaria e de artilharia e a gente ganharia 12. Se for na Bahia, a gente ganha 2 espaços de construção e adiciona 10. Eu acho que eu vou botar em Porto Alegre mesmo. Ou em Salvador, velho. Os dois ali são os bônus melhores, assim, pra eles. Se bem que esse aqui, 20 de aço, também é muito bacana, né? Eu tô em dúvida. O Rio de Janeiro não vou fazer, não, por causa do... O bônus que ele me dá ali não é lá tão vantajoso assim, já que a gente não tá focando tanto em marinha. Cara, como um bom governante, eu vou no Dune do Nitê, beleza? Tá, vai ser São Paulo, então. Beleza? Pra gente ganhar um pouquinho mais de aço, deixa eu ver aqui no comércio. Tá, vai ser o aço suficiente ali pra gente ter a... o necessário ali, né? Pra gente não ter mais déficit. Então, bora. Vamos botar aqui em São Paulo mesmo. Aproveitar da indústria já existente lá. Pra gente ganhar um pouquinho mais, beleza? E estão comprando o aço da gente. Estão comprando todos os 32, o que é ótimo. Ou melhor... Isso é da gente, a gente tá comprando deles. Inteligência, calma aí, já vejo ali. Ninguém tá comprando aço da gente, tá bom, tá comprando ali... borracha e alumínio. CSN, como? Nós devemos também priorizar, desenvolver a... Como devemos desenvolver a companhia, né? Enquanto o seu objetivo inicial sempre foi produzir aço, podemos optar por diversificar os nossos planos, né? Pra incluir outros tipos de indústria. Sobre esse programa, garantindo vários benefícios que pode deixar a gente mais próximo da verdadeira independência de economias estrangeiras. No entanto, um foco mais focado, né? Uma aproximação mais focada, significa que o Estado vai ter melhor acesso a armas de melhor qualidade. Então, é um aspecto estratégico importante a se considerar. Se a gente fizer isso aqui, a gente ganha mais 3. Se a gente pegar aço apenas, siderúrgicas apenas, a gente pode ganhar mais 3 ali de eficiência de recursos, né? E aí é pro Brasil inteiro, cara. Tem que pensar que vai ser todos os recursos mesmo. Ou a gente pode botar altamente orientada pra indústria. A gente ganha ali uma fábrica civil. Eu prefiro os recursos, com certeza, cara. A fábrica civil é só a gente construir. Os recursos, cara, eles têm um limite ali que não dá pra gente superar. Né, eu prefiro muito mais isso daqui. Inclusive, deixa eu ver aqui como é que tá agora. Aqui continua parecido, né? De aço. Aumentou um pouquinho ali de borracha. Tá, e aqui o México ainda tá importando ali um pouquinho. E agora os sindicatos combinados da América também estão. O bom disso daqui é que a gente vai ganhando cada vez mais... força ali, né, na parte industrial. De qualquer forma, deixa eu dar uma olhadinha aqui. A gente tá liberado o próximo. Aqui tá faltando só 150 dias pra gente. Beleza? Cara, eu ia terminar de fazer isso daqui, mas eu vou fazer logo a minha antiaérea pra gente permitir. Eu não vou utilizar a antiaérea, tá? A tecnologia, a artilharia antiaérea. Mas eu posso construir. Cadê? Essa que eu só vou conseguir fazer isso quando eu liberar aquela tecnologia antiaérea lá. Bom, departamento concluído, dá pra gente fazer agora um agente, né? Linguista aumenta a chance de conseguir a sua nacionalidade completando alguma operação. Isso aqui é interessante. Beleza, vamos lá. Benjamin Moreira. Eu vou botar ele, cara, pra começar,
a pegar a inteligência no Paraguai. Perfeito. Tá, o próximo daqui, eu tô querendo muito fazer isso, mas a gente tá muito defasado ainda, né? Mas eu preciso fazer isso aqui logo, cara, porque depende da eficiência das minhas indústrias, né? Então já vou fazer, 284 dias ali não é lá muita coisa. Enfim, o próximo aqui que a gente vai fazer vai ser continuar isso daqui, só que agora custa só 5, né? Bem melhor. Custando só 5, ele tá em 7. Ok. Se juntar à Intente, a única disponível ali. A gente não vai se juntar, não. Aqui, cara, as uniões cristãs vão demorar um bocado, né? Vão demorar ali mais ou menos ainda uns 28 dias, certo? 28 dias dá pra isso aqui terminar a construção e esperar. Mas eu vou aproveitar esse bônus que eu já tenho daqui pra fazer alguma outra coisa. Provavelmente esse daqui pra aumentar a nossa eficiência das fábricas, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra saber como é que tá a eficiência máxima das fábricas. Tá, aqui nem chegou no máximo ainda. Se já tivesse chegado no máximo, eu estaria fazendo isso daqui, né? Pra aumentar ali em 10% a eficiência máxima. Mas como não chegou, tá tranquilo. Bom, isso aqui terminado. Vamos fazer isso aqui então. Queda de Viena, Império Austríaco caiu. Caiu pra Itália. É, a Alemanha tá começando a perder muito território dali, cara. Deve acabar em breve. Eles já devem ter esgotado tudo que eles tinham pra esgotar. Então não vai faltar mais muita coisa ali pra eles, não. Beleza, ele continua aumentando a nossa inteligência ali, certo? O bom que a gente tá na capital, a gente tá pegando inteligência até nos estados adjacentes, né? Que a gente tinha colocado. Isso aqui é interessante. Beleza? Uma coisa que vocês falaram, cara, é pra gente aumentar ali a quantidade de comboios de comércio. Então, por enquanto, não tem necessidade de botar, cara. Eu não tô querendo fazer isso. Eu vou até fazer, tá? Tipo, só umzinho ali. Mas eu não tava querendo exagerar nisso aqui, não, porque eu tô gastando já muito aço, sabe? Enfim, grupo de interceptação de rádio concluído. Vamos fazer o nosso próximo ali pra ganhar mais 10 de bônus de decriptação, né? Agora o próximo que a gente tem aqui, Marco Antônio. Tem ali um risco reduzido. Beleza. Uma boa pra falar a verdade. Vamos botar ele. Ele tá fazendo contra-inteligência aqui no Brasil, né? Deixa ele ali mesmo. Enfim, vambora fazer o culto heróico, ganhar mais uma ali de fábrica militar. E eu quero inclusive ler ali o que ele tá dizendo. Aos grandes homens e mulheres da história do Brasil estão começando a... Ou melhor, foram jogados de lado pelos republicanos, né? Nos quais, na sua desilusão, pegaram Tiradentes, um mestre escravista, um mestre de escravos, né? Pra ser seu herói. É, aí eu não vou entrar em detalhes, não. Deixa pra vocês decidirem aí se ele é ou se não é um herói, Tiradentes. Isso aí tá longe da minha alçada. Bom, vamos botar ele pra cá e continua o treinamento. Certo, já foi? Já. Nenhuma cifra inimiga está sendo decriptada. Vamos botar aqui o Paraguai. 480 dias. Não, vai terminar ali um dia. Beleza, terminado então o grupo de interceptação de rádio. Agora tem a decriptação assistida por máquinas. Pra quem não viu o jogo de imitação, cara, vale muito a pena assistir, tá? Com Alan Turing. Acho que é assim que se... Acho que é assim o nome do jogo em português, né? O jogo da imitação. Vale muito a pena, cara. É um filmaço muito bem feito. Bom que eles também vão ganhando ali o bônus de planejamento, né? Eu não sei se vocês lembram, cara, mas na minha última série com os cruzados no Rats of Iron, eu chegava a ter 98 de... Acho que era 98, próximo disso. 98 de bônus de planejamento. Vocês verem, aqui eu tenho só 16, cara. O bônus de planejamento que a gente tinha naquela outra... Naquele outro foco, né? Naquela outra doutrina terrestre. Era absurdo, cara. Era muito alto. O 28%, 16, velho. Bom, faltam só 3 dias ali. Para a gente reduzir, só para ter uma certeza aqui, bom, a nossa população recrutável vai aumentar em 5%, né? Isso é coisa pra cacete, tá? É o triplo do que eu já tenho aqui, eu tenho só 2,5. Então, vamos lá. Outra coisa que eu queria ver é isso daqui, beleza? Aqui tá com uma amplitude de combate de 50.
Eu quero ver pra quanto que ele vai quando aquilo ali reduzir, né? Eu não sei nem se vai atualizar automaticamente, mas só pra eu ter uma certeza, né? Tá, ali a decriptação assistida já foi. Tá, não é automático, então deixa eu retirar e... 40. Tá, foi pra 40. 40 é melhor, pra falar a verdade. Eu botei todos ali e fica em 40. Significa que dá pra utilizar duas infantarias ao mesmo tempo em algum lugar, né? Sem ter a penalidade. Tá no ideal, pra falar a verdade. Vamos continuar aqui. O último que falta é aquele. Permite táticas de guerrilha, aumenta nossa recuperação, diminui nossos suprimentos e também aumenta resistências caso tenha algum território ocupado pelo inimigo. Beleza. Tá, enfim. Ali o último que falta é esse daqui em 7, 12 dias. Beleza, vamos dar aquela adiantada. Beleza, indústria de espera concluída. O próximo que a gente vai fazer aqui então vai ser ali do máximo de produção, beleza? Culto heróico também terminado. Ok. Pra gente fazer esse daqui, a gente só precisa desse. Não precisa desse daqui não, né? Que é cultura nacional. Então vou começar ali a fazer o parlamento de conselho. Dali vai terminar em 1. Beleza. Daria pra eu continuar, cara. Acho que até é interessante fazer isso daqui. É, eu acho que é até interessante, pra falar a verdade, por causa do bônus ali que a gente tem. Mas eu já negligenciei bastante aqui as minhas... de suporte, né? Vou continuar a fazer ali. Bom, é isso aí. O sindicato e os estados do Pacífico americano já eram. Vamos lá. Queda de Sacramento. Bom, é o fim, né? Eslováquia foi capturada. Acabou então a guerra. Tá, isso aqui é um problema, cara, porque se a gente entrar em guerra com os sindicatos daqui, vai dar problema pra gente, porque provavelmente eles vão querer se meter, né? Aqui eles não têm nenhuma facção, nenhum deles. Com exceção ali do Chile, que tá na Terceira Internacional. Tá, então provavelmente, cara, eu vou melhorar a minha relação com a Comuna da França. E com a União da Bretanha. Opa, expandir o fundo de carnaval. Parece que é uma das maiores festas do continente, né? O carnaval no Brasil é celebrado de muitos jeitos diferentes por toda a nação. Várias cidades, né, requeriram um fundo adicional para suas festividades. Algo que, sem dúvida, aumentaria a qualidade das suas celebrações. Se eu não fizer nada, não acontece nada. Agora, se eu fizer... Não diz aqui, né, o que cada um faz. Ok, vamos fazer. O pessoal deve ficar mais feliz aqui. Enfim. Eu vou aumentar minha relação com aqueles dois, beleza? Pra gente... Se a gente entrar em guerra com algum deles, não der problema ali pra gente. Inclusive, cara, como eu tenho bastante... Aqui, como eu tenho bastante poder político, eu não me incomodo muito de gastar aquilo ali não, tá? Eu já tô perdendo... Ou melhor, eu ainda tô no superávit, né? 0.25. Então tá suave. Beleza? Aqui. Tá dizendo que tem duas coisas pra fazer, o quê? Duas operações disponíveis. Cara, eles estão trabalhando ali, velho. Ok, o que terminou? Foi aqui? Foi. Beleza, então, vamos terminar ali a máquina assistida, a decriptação assistida por máquina, né? Pra melhorar nosso poder de decriptação. Enfim, vamos lá só dar uma olhadinha aqui nas outras coisas. O que mais dava pra fazer ali? Agora tem 6 operações disponíveis, calma aí. Vamos lá, aqui tem como infiltrar a administração civil, capturar a cifra, né? Ou infiltrar-se no exército. Tem mais coisas ali também pra fazer. Várias operações. Tá. Cada uma dessas coisas aqui, cara, ajuda em uma coisa diferente, né? Aqui a gente vai pegar... Blueprint seria tipo uma planta, cara. Vamos dizer assim. Uma planta industrial de aço. Vamos fazer... Eu vou precisar de mais um pra fazer isso. Ah, porque eu não quero tirar ele da contra-inteligência, não. Vou esperar aquele dali.
Se juntar a entente não vai rolar. Tá, aqui vai demorar mais uns 14 dias. Vamos dar uma esperada. Ok, parlamento de conselho já foi terminado. Prerrogativas do direito imperial. Aumenta 200 poder político. Velho, eu não quero mais poder político, cara. Pelo amor. Caramba, velho. Tá, ele dá um pouquinho de infraestrutura pra gente. Bom, vambora. Tem muito foco aqui que não tem menor sentido, cara. Eu já tô com um poder político muito absurdo. Por que tudo aqui dá poder político, cara? Bom, tá bom. Vai terminar esses daqui. Aí é o Império Orgânico, que também dá mais poder político. E aí a gente faz ali o resguardar, né, os povos Guarani. Ok, terminada a pesquisa atômica, finalmente. Tá, o próximo aqui que a gente vai fazer é esse. Eu tenho 8 ali a minha pesquisa. Dá pra gente recrutar mais um. Vou recrutar ela. E eu vou deixar ela como contra-inteligência. E ele pode vir pra cá, beleza? Bora. Pode vir pra cá. Ajudar ele ali. Beleza? Aí o que que vai rolar aqui, cara? Eu vou fazer o foco ali que a gente tava querendo. Capturar cifra, infiltrar o inimigo. Aqui, roubar. Vambora. Esse aqui. Beleza? A chance é muito boa. Certo? Então, vambora. Vamos começar a preparar eles ali. Ok, produção, linha de produção, né, concluída. E tá, cara, o próximo ali seria só em 43, vai demorar demais. Eu vou começar a fazer ali o ganho de recursos. Ok, a Commonwealth das Américas aparece, né, calma aí. Vou botar aqui. Deixa eu ver. E eles são redigidos por quem? Tá, pelos sindicalistas. Ok. Então, eu acho que eles fazendo isso daqui, eles ganham core em tudo, não ganham não? É controlada pelo seu dono. Eu não sei se eles ganham por causa de core aqui, não consigo ver. Não lembro onde vi os cores aqui no Rats of Iron. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Aqui, ó. Tem gente com outro claim aqui também, né? Deixa eu ver como é que tá a parte aqui de produção de recursos. Ah, tá aumentando de pouco em pouco, cara. De pouco em pouco aumenta. Sim, claro. Bom, vambora, vou botar aqui. E deixa eu ver se já dá pra fazer mais. Pronto, 16. Outra coisa que vocês estavam falando, cara, era pra botar ali na divisão da cavalaria, botar eles em bicicletas. Eu não tenho ideia de como faz isso, pra falar a verdade. Eu já vi muito francês em bicicleta, cara, mas eu vou ter que pesquisar pra saber como é que é. Kaiser Wilhelm II está morto. Wilhelm II foi o imperador alemão, né? Ele morreu de um embolismo pulmonar na sua casa hoje. Um dos últimos monarcas do século XIX. O fim de uma era. Fim de uma era nada, a gente vai restaurar a monarquia no mundo. Cara, mas a França já era mesmo. A França não, a Alemanha. Putz, velho. Vambora, o próximo daqui vai ser... Os estados no Brasil, eles existiram... Ah tá, como eles existem na República? Foram herdeiros de uma cruel aliança com os oligarcas, né? E liderou a um golpe contra o Império. Pedro II, no seu último desejo por harmonia, não gostou. Ah tá, não bateu o pé contra eles, né, vamos dizer assim, não se impôs contra eles. Nós não podemos fazer o mesmo erro, nós vamos mostrar aos lordes locais o verdadeiro poder do Império. Ok, e vamos continuar. Tá, então galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar por aqui, beleza? A gente terminou esses últimos daqui. Colapso do Reich Pact, beleza? Já era de se esperar que isso aí fosse acontecer. Então, eu vou encerrar por aqui e eu vou dar uma adiantada até o próximo episódio pra gente já chegar ali direto aonde a gente tava querendo. Ih, deu uma engasgada. Vamos lá. Aê, Comuna da França pegou ele e foi por causa da paz de guerra, né? Vambora. Nossa, ainda tá engasgando, cara. Tá bom, vamos esperar mais um pouco. Aê, nossa. Coisa pra cacete, tá bom. Vambora.
Grande vitória para a Comuna da França, queda de Berlim. Bom, tá. Encerrado essa parte, a gente ganhou muita fábrica militar, velho. Calma aí. Aqui já tá começando a fazer, né? Mas eu quero fazer mais desses daqui. Aqui 5 já é o suficiente. Beleza? Aqui já tá no limite. Tá, é porque aqui precisa aumentar mesmo. A gente precisa só de mais aço, né? A falta de aço aqui, cara, tá. Eu nem consigo mais fazer comboios porque tá me faltando aço. E deixa eu ver o seguinte, cara. No jogo base, se eu aumentar a infraestrutura de algum local, eu ganho mais recurso. Isso existe aqui? Não. Não existe. Isso foi tirado na modificação. Por quê? Eu não tenho ideia, velho. Porque isso aqui ajudava a gente demais, cara. Mas tá, tudo bem. Problema não. Vamos deixar assim mesmo. Não preciso fazer infraestrutura aqui, então. Tá, a infraestrutura vai servir pra outras coisas. Inclusive, eu tô utilizando ali as minhas fábricas mesmo pra fazer mais fábricas, então tá tranquilo. Vamos só continuar aqui nosso departamento de criptologia. Ali já tá preparado, né, a nossa agência. Ô, velho, outra engasgada, cara, meu. Ok, vamos fazer escola aqui de cifra, né, pra gente aumentar o nosso nível de criptologia, beleza? Enfim. Vamos lá dar uma última olhada aqui. Que eu tava falando. Então, galera, eu vou dar uma pequena adiantada, beleza, pro próximo episódio, pra gente chegar logo ali ao povo Guarani, cara, porque tá demorando demais isso daqui. Pra falar a verdade, esse foco nacional daqui, cara, nem precisava de tanta coisa assim, cara. Tem muita coisa aqui que é inútil, Revolution Dutch, tá, beleza? Tem muita coisa aqui que, na verdade, é inútil, cara. Não tem por que ter tanto poder político, sendo que, tipo, chegando nessa parte do jogo, a gente já não tem mais necessidade de guardar poder político. Já tá tudo feito praticamente. Sei lá, mal organizar essa parte. Ah, não tem problema não. Deixa eu só fazer a última coisa ali que nos resta, porque a gente já preparou isso daqui, né? Vamos começar. Só ver se funciona. Aí no próximo episódio eu já devo começar ele já direto no que a gente tava querendo, né? Não, pra gente poder atacar o Paraguai. Sim, eu vou fazer. Eu vou só botando aqui as minhas unidades. Beleza, deixa eu dar uma olhadinha aqui pra você ver na logística quanto é que tá. A gente deu uma boa melhorada, né? Deu uma boa melhorada, dobrou ali a quantidade de equipamentos que tá em falta. Mas foi por causa do que eu tô botando cada vez mais tropas, né? É normal. O bom é que tá aumentando ali a minha experiência de exército, que significa que eu vou acabar aumentando cada vez mais aqui os meus focos, beleza? Preciso de 10, meus focos não, meus suportes. Preciso de 10 pra eu fazer isso daqui, vai demorar, né? Mas vamos que vamos. Beleza? Enfim, eu fiz ali tá em progresso, vai demorar quanto tempo pra isso aqui terminar? 3 de outubro, eita, vai deixar o próximo episódio mesmo. Galerinha, um grande abraço a todos, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. De verdade, tudo de melhor, sempre. Valeu, falou então, até mais.